pessoal, de aqui com um novos para vocês, galera de Minecraft. Nós estamos no mapinha muito da hora, junto com o Jotinho. É, um galera, valeu. Valeu. Galera, no mapa de hoje, no vídeo de hoje, é o um mapa de Meu baú Deus. dentro do baú. É baú dentro do de baú. já já deve ter começado, vamos dar uma olhada. Não, não começou. Então é o seguinte: eu fiz um muita, muita Nossa, completou todas as times de uma vez só. Como é que você fez isso, Jotinho? Você é aventureiro, né? Cara, eu sou o melhor Minecraft... Que bug é esse, mano? Você é o melhor Minecraftiano do mundo, galera. Segura, peão. E a gente tem um baú aqui pra começar o mapa. Aí tem um baú dentro do baú. Aí com esse baú a gente faz o quê? O que a gente faz com esse baú aqui, Jotinha? Eu não sei, irmão. Eu só tô sentindo aqui a minha presença nesse chakra aqui. Eu tô liberando... Oh, botei todos... o um baú dentro do baú. Ok, botei outro baú. Ok. Abriu uma passagem. Galera... Não tem que socorro. Eu tô liberando o mundo, de achimete ainda. Socorro. JV tem vários baús. E que botar um baú do baú, será? Tem um grande esqueleto aí no baú. Tem um negócio de esqueleto aqui também. Deve ter alguma coisa secreta aqui dentro desse baú. Tem um papel aqui. Siga a luz. Esqueleto. Que luz? Tem uma luz aqui? hoje tem luz aqui. Oxe, onde é que tem uma luz? Tem uma luz aqui. Galera, vamos seguir a luz. Como é, que, como é que eu faço pra seguir a luz? Galera, na verdade, seguindo a luz aqui, tinha uma chave. Já tinha achou. Já tinha você já pegou a chave? Oh, obrigado por dar os créditos. Já eu vou falar aqui. que O que, que achou? Sai daqui. Sai daqui. Eu vou pegar a chave. Já tá vendo como é que pega a chave? Aí tem um baú atrás do baú. Pega o um baú, homem. Oxi. A gente tem que achar todos Sim, os baús ó, pra abrir os baús. Oxi, pra onde que você foi? Passei. Tem pra mim. Onde você foi? Pra abrir. Peguei a chave. A gente abriu um baú já. Então vai. Cadê a chave? Tá no baú. Abre esse baú aí. Não consigo abrir o baú porque você tem a chave. É uma chave. Obrigado. Essa é a chave. Que bosta. É. Tem um baú dentro do baú. Ok. Então vamos botar outro baú em cima. Abrimos mais uma passagem. Já tinha. Agora a gente tem que achar a outra chave. É um Fydebunton de baú, entendeu? Eu fui, dá tá bem mim. Galera, porque que só o JV tá indo? Ó, ah, agora, que sim. Que... agora sim! Agora sim, ele quer uma picareta por um papel. Ele quer uma picareta por um papel, picareta por um papel... Oxe, o que é isso? Ele quer cinco papéis. Pô, meu Deus, vai demorar muito pra gente fazer isso. Por quê? Olha lá, você vai entender. Ele quer que a gente faça várias picaretas pra fazer um papel, pra tocar por um papel, tá, tá, tá difícil. Eu vou dar nesse cara. Bate, <laughs> bate nele, já, tia dá não não dá hein Você não é uma pessoa de briga eu né? não consigo quebrar madeira eu consigo tu pode que quebrar sua... madeira na sua cara assim eu acho que é para quebrar né segundo as normas ali ele ele, ele quer uma picareta então vamos dar uma picareta para ele já tinha Entendeu? sim primeiro tem que fazer a picareta de... de... é fazer a picareta deixa eu falar com ele mas não dá a picareta para ele não tá tem que pegar os materiais antes ok então vamos pegar vamos pegar tudo e depois a gente dá para ele então galera Vai demorar um século isso aqui. Estou tá vendo já que tem pedra por aqui. Aqui na água. Eu vou quebrar a pedrinha. Não, ó, só precisa fazer quatro picaretas de madeira. Eu fiz duas. Tem quantas aí? Quatro de madeira. Eu o que mais que você não tá três falando. P... Ué, dá para negociar aqui picareta de madeira com com papel? É, mas depois você tem que fazer picareta de pedra com papel, depois picareta de ferro com papel. Não. São cinco papéis para trocar por uma chave. Tá no final. Então, pega os cinco papéis só na madeira de madeira, não. Já tá vendo você é um filósofo. Será? Não é? Deixa eu ver. Ou, ou será que perdeu o item? Eu acho que não. Vem. Deixa, deixa eu ver. Já deixa eu tudo bem. Se for assim, você é um filósofo. Você é um visionário. Vem, vem. Você é um visionário. Deixa eu ver se você é um visionário. Calma. Eu tenho o eu já. Você é um visionário. Ah, não. Não é não. Fala com ele. Não. Meu irmão, libera por cara da mãe. Você não é um visionário, Jotinha. Não, pera, você é um visionário, ele liberou de novo. Já JV, você é um visionário! Já tinha. Vision... Não tem mais madeira. Eu tenho mais papel aqui. tá Jotavê descobriu o um segredo. É basicamente a gente... Não toca... não funk, né? Hã? Toma dois papéis aqui, mano. Tem mais dois, toma aqui. Como que você fez? Picaria eu... de Madeira? A madeira que tinha aqui na árvore. Galera, a gente descobriu que a gente pode sair trocando picareta de madeira e não precisa mais trocar pelas outras. Eu que tava sendo burro e tô fazendo tudo. Porra. JV JV, né? JV, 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 galera do céu, conseguiu os cinco papéis só com picareta que de madeira. Ô, G, eu já tava. JV, JV, cérebro. JV, cérebro. Que vai calma, amizade? Hã? Calma, amizade. Como que é a amizade? Consegui a chave. Paga de restart aqui, inclusive. Ah, não. <laughs> Galera, abriu o baú, tem o um baú dentro do baú. Meu Deus! Vamos botar outro baú aqui, dá sexta tinha. E vamos ver. Vamos ver como que a gente abre o terceiro baú aqui. pam pam pam. Como é que entra aqui? Opa. É um parkour? Parkour da diversão. Parkour da diversão não. Não. Ah, não. Galera, parkour. Não pode ser. Isso Eu não acredito nisso. Eu não, eu não acredito. nisso. Eu, eu acredito. Eu acredito no parkour. Eu não acredito no parkour, Jatinho. Eu não acredito no parkour. Eu não... <laughs> Minha Ela vida. Ela cai tão triste, galera. Sério, eu caio meio triste que eu não consigo fazer o pulo. Tô conseguindo. Peraí, eu, nossa, demora muito pra nascer, só eu. Eu acho que é só você. Meu Deus, tá tudo no máximo aqui, eu acho que é doido. Calma. É por isso que eu não tava conseguindo fazer o parkour, agora eu vou conseguir. O <laughs> que, que é isso? Ah, tem um modo simples e tem um modo difícil. E aí? me faltar no Void. Dá tp, TP logo, barra TP. GVN Kimon Case, simples, pronto, aí ó. JV, tem um modo simples e o um modo difícil. Pessoas profissionais vão em qual? No difícil. No simples. Vambora. Deixa, deixa o difícil pro Jotinha. Vai lá, Jotinha. Tem. Vai lá, Ozão. Galera do céu, olha como eu sou bom no parkour. Meu Deus, tem estudo de parkour pra fazer! JV, você viu quanto de parkour tem pra gente fazer? Não é muito não. Olha pra cima! <laughs> Ai, mano, eu até me segurei, que não queria ir. Não é muito, não? Como não é muito, Jatinha? Esse é o modo difícil mal difícil é que você tá fazendo? Oh. Oi. É, o que eu passei aqui. Você passou o mal difícil? Eu você é um visionário. Vai. JV, JV, cara. Meu Deus, JV, JV não fala mais nada. É JV, JV, não fala mais nada. Ô, oh, você tem 11 mortes. Por que você tem tá tanta morte, hein? Oh. Porque eu buguei naquela hora, mas voltar faltar no... no... No Void? Ó, oh, será que dá pra pular aqui? Dá. Ah, mas vai é pra onde aí? É, eu não sei. Eu tinha esperança que tinha algum bug, sei lá, né? Vai. Oh, caramba, quase que eu morro. É, gente gorda, não sabe dividir espaço. É assim mesmo. <laughs> será que é o inverso? Até tá cair aqui. Uau! Cai, mandei para muito antes. Eu já já, já tava tá esperto. Ó, pula pra cá. Boa. Pula pra aí mesmo. Pro Void, pula pro Void. Galera, olha quanto parkour tem pra gente fazer. Ah não, ah não. Pelo amor de Deus. Eu até vou ter um aqui depois dessa. Eu fico bravo quando cai um negócio feio desse. GALERA! Eu caí em cima da Monkey, galera. Que um negócio feio. <laughs> um negócio feio. Me respeita, JV! Não, não eu tô brincando. Amizade, amizade. Que amizade? Que a gente não tem faz tá passando. Ó, oh, galera. Monkey parkour. Mukeise parkourera! Cheguei na mostrou o que sabe. Monkey mostrou o que não sabe. Você tá no, no meio do mapa. Eu tô no meio do mapa. Calma. Ô, galera... galera. Ô, imagina é. que passa aqui sem checkpoint, é impossível. É impossível o quê? É imposs... e, não, e não tinha plaquinha de 100% testada, hein? Digo logo. Esse, é, esse mapa não tinha plaquinha de 100% testada, hein? Quem garante que dá pra passar por esse parkour? Eu acho que não. Aí. Eu acho que não, eu acho que não. Galera, esses mistérios do baú aqui a gente tem que só achar a chave. É quando vê ca... a chave tá naquele baú ali, já parou pensar? Já pensou? Já pensou, Jotinha? Já pensou pensar? Já pensou naquele baú ali tá a chave? Não, não eu, ali eu me, me jogo no mapa. Vai vai conferir, o que Jotinha. Aí? Eu tô achando que tá impossível. É isso aqui? Não, aquele ali da escada. Vai pra trás, que você, é meio, gordo. você é meio gordo, Jotinha. Você me empurra. Olha isso. não, eu que academia, que tava com medo de do show, no vídeo, não, não. Ó, ah, pronto, cheguei, cheguei. Cheguei. Galera, aí. tá tudo sob controle, ah, tá tudo a... sob controle. Acho que ninguém passa. Tá tudo sob controle, eu vou passar. Monkey Z, aventureira. Pacureira caiu. Meu oh, caramba. Não, dei spawn point! Ah, tá, já tá aqui, vai, vai passei. lá. Passou? Passei. JV, JV. Fala mais nada. JV, JV! spawn point, ah, ok. spawn point, o mapa que deu. Hã? Vai, vai. Tá Meu Deus, bom. É muito ruim. Não foi, não foi uma, uma boa aqui. Meu Deus, é muito ruim. É muito ruim, você não viu nada. Eu preciso ficar Sim. pior. Salva esse vídeo. É muito ruim, já Deus consigo Deus. Fazer, Eu que fazer ficar pior. Fica aí onde? No simples ou no difícil? Vai difícil, amigo. Eu vou lá. Ó, oh, difícil não deve ser tão difícil. Você sabe fazer esses pulos assim. É, né? Oxe. você não sabe? Eu não sei mesmo. Ó, oh, você vai ficar preso na T, hein? Eu <laughs> não vou falar nada, eu vou pro mais simples. Acerta! Assim. É. Vai lá, Gem. Ah! Galera, parcou a coisa oh. inédita, mas. Parcou é algo incrível. Ó, oh, tudo pra pegar uma chave, hein? E quando vê tem uma chave pior ainda dentro do bau. Caiu igual um pedaço de bosta, é um viu? Mito. É um mito. Caiu igual um pedaço de bosta aqui. Tá com 24 mortes vai, já. Vai. Meu, Deus! Meu Deus! Você não consegue pular isso aqui. Eu, a cara, Eu acabei de cair olhando pra você. Ah é? Pensei que você caiu porque tinha comido mais um biscoitinho. <laughs> tudo isso aí. <laughs> Ei, já tá vendo, vai no mais difícil. Já também, tá o mais difícil termina mais rápido. o mais simples demora mais. verdade, hein? Vai no mais fácil aí. Já também tá eu não consigo passar no mais difícil. Eu tenho fé em você. Eu não consigo passar nem no mais fácil, mas no mais difícil. Ué, o difícil é um pontinho só. Não tem como ficar um, em cima do um ponto. Ah não, meu Deus, o um case tá... Fiquei. Complicado, não um Fiquei. Vai, passa o outro lá. São dois. Passa em direto vai. igual o um torpedo! Igual Torpedo <laughs> Igual a Lampo Marquinho Igual o Jotinha aí, JB, Tá gordo Não roubo perto <laughs> dos outros Não roubo cara, você vive roubando o meu Não roubei mérito ninguém É isso aí, Eita Fica a regra aí, galera Galera Olha, do céu o que acontece Tem que só achar a chave do baú pra ver o que tem no outro baú Qual o mistério Meu desse? Deus que pulo foi esse que eu dei, eu dei um pulo gigante Galera do céu. Tá onde? Meu Deus, que spawn... Ah, tá, tá tá perto. Aqui, eu tô tão Vai. perto. Vai logo? Eu tô tentando. Você cai. <laughs> caiu aí. Galera, como é que eu vou fazer esse pulinho? Olha, esse, olha o bloquinho que a gente tem que fazer pulinho, tem um dragão ali. Vai. Vai lá, tinha. faz o pulinho. Ui, quase Gosto. que eu fiz, hein? Eu, já, eu encostei eu... num bloco. Passou já. Um eu, bloco. Tá, eu também encosto em vários blocos. Em vários blocos eu caio. Vem cá, Jimmy. É. De Você deu esse pra boita hein? Tô aqui, tô aqui em cima no bloquinho. Tô no bloquinho! Meu Deus, eu tô no bloquinho. Eu tô no bloquinho, Eu tô no bloquinho, Jotinho. Ok, ok. Qual vai ser? Pula lá. Não vai dar certo isso aqui. <laughs> ok, não, não deu certo. Vai lá, Jotinho. Nossa! Jvrow, Jvrow. Passou! Ai, ah, você tá brincando, aí Na hora é que eu fui pular, aí eu brinquei. Isso é slime block? Hã? Isso é slime é. block. Isso é slime block, Jotinha. Você tem um problema, hein? Ah, né? Tem, tem um jeito de pular slime block só. Eu não sei qual o jeito que pula slime block. Mas eu vou, vou adivinhar, pera é, aí. É, esse jeito aí. Esse jeito aí. Tem que pular no cantinho no máximo. Vai. Esse... É, aí. mas você sabe <laughs> que esse lado tem como pular, né? que é muito alto, né? Vai. Ah, é pra pular... Ah! Ah, não! Ah não. Você deu checkpoint em mim. Nossa! Você tá, um... você tá no bloquinho, fico feliz que você esteja no bloquinho. Vai lá, pula lá. Ó, oh, dá pra pular naquela nuvem ali não? Na frente do bloquinho. Yeah. Aquela acho que nuvem. Sem certeza? Tá aqui, vai. Mas acho que não, não tem pra que pular naquela nuvem. Bloquinho boa. Galera, passei. espera, espera. Vai, vai. Ah não! Vai lá, Jotinha. Eu tenho fé em você. Galera, esse porco ali, na esquerda. Depois dessa. Não, eu tenho que pular, eu que pular num, num, num bloquinho de vidro mesmo. Um bloquinho de vidro? Que bloquinho de vidro? Não vira o que tem na frente do slime, não pro slime, entendeu? Tem certeza? Aham, uhum, com certeza. bem. deixa eu tentar. de vidro. Eu vou... Meu Deus. Deixa eu tentar pular no slime, Pera aí. Desce aí o bloco, desce aí um bloco, vai. Desce aí um bloco, vai. Se você me der um tapa, talvez eu consiga. Eu sinto, eu sinto. Não, o pessoal afunda. Droga. Hum, e agora? Peraí. Já sei. Eu pensei que se eu fizesse de pula-pula, daria certo. O que você tá fazendo? Como é que você tem um bloco? Eu ganhei. Ganhou de quem? Do mapa. Já tá vendo. Me diz que você. Bora. Ganhei esse bloco. Porque não se contesta coisas de vitória, tá? Você ganhou um bloco? Quem te deu um bloco já tinha? Ah, eu pulei, passei direto. Boa, JV. Passei na derrota. Eita cara, vai dar bosta aqui. Vai dar uma bosta. Vai dar bosta. Eu falei que ia dar bosta. Ninguém acreditou em mim. Eu dei spawn point no volume Me salva. Eu dei por favor eu? no volume novo. Eu não, morre aí. Morre aí. Eu não. Morre. Aí. Ok, obrigado. Cheguei. Meu Deus, tinha um bloco eu nem vi. Exato. <laughs> Cuidado com o bloco, Jotinha. Esse aqui é o spawn point. Meu Boa. Deus, não, não tem como fazer esse pulo. É impossível. É fisicamente impossível fazer esse pulo. Deixa aqui. Deixa pra lá. Deixa, deixa pra lá. Eu oh, ele, ele, eles. Eles misturaram tudo quanto é parkour nesse. Afunda? Eita, eles misturaram tudo quanto é parkour. Oh, será que dá pra pegar o baú daqui? Eles misturaram tudo quanto é parkour nesse parkour aqui. Vai, bom. Eita. Nossa, o Dani que eu não fui. Vai, Bum. Galera! Vai um... Seria total aqui, hein? Até cair aqui, calma aí. Nossa, tá aqui, hein? Vai. Calma aí, calma aí. A gente virou amigo agora? É, né, Tem que ir Meu tem, Deus! Vai. Eu não consigo pular! Vai, vai já também. Tá... Te... Vai, não, vai. ir! Ah, pensei que ele ia conseguir passar. É, Espera, né? é aqui mesmo. É, já sei. Ó. Acho que eu tive uma ideia melhor. Pula aí, pula aí. Eu, tive... eu acho que eu tô tendo uma ideia. Eu sinto uma ideia vindo. Pula. isso? Aqui? Não, não, a ideia é o seguinte. <laughs> a ideia aqui... Não, não, não. Ideia. a ideia é a seguinte. Vai um pouquinho pra cá. Bloquinho. Vai. Olha. Olha a minha ideia, GV. Pula naquele bloco ali. Pula lá. Pula lá. Pula lá. Não dá, não. É não? você morre. Não. Como assim? Você morre pulando nele? Nalando, sim. Por quê? O que eles tão pouco, mano? Você para de querer roubar o mapa, mano. É porque eu tô vendo o caminho. Quando a vida te dá o um caminho, você abala os caminhos. Olha ali o caminho. Olha o caminho, como ele é fácil. Nunca sei o caminho mais fácil, porque ele pode ser uma armadilha. Será que ele é uma armadilha? Eu já tinha. E pedido. agora ele vai pra onde? É tão tentador, eu não sei. Agora ele vai pra lá, ó. Tá vendo aquela teia ali? Qual teia? Você pulou. Deixa eu ver tá preso na teia aí. Não, pra... É pro lado da teia mesmo, pra lá. Pra onde? Na escada. É pra ir pra escada? É impossível. <laughs> tu então me acha. É impossível, velho. Só se for pra essa, ah, lana, pula essa pula teia, teia aqui. Ali, ó. É, pula na teia. Agora vai, vai, agora vai. Eu tô tentando pular naquela escada ali. No Nossa! Olha o JV afundando! Dia. Eu vou com ele, eu vou com ele, que o JV é meu amigo! J-E! Vai! Você não tá muito, ah, não. Anda! Se morrer por causa do dano, eu vou ficar muito colado. <laughs> Gordo, vai! Ó, aperta o shift, hein? perigoso aí. Tem vi. Ó, agora é ah. o shulker aqui, ó. Meu Deus, agora eu ficar até que triste. Pulei pra cá. Cheguei na nuvem. Era aqui que eu tava querendo chegar mesmo, mas era na verdade aqui. É, né? Eu não queria tanto tentar. <laughs> não, não anda reto. Show. J JV, não Achou que não é um anjo? Não, eu <laughs> não sou um anjo, eu nasci um anjo. Esse anjo aí, galera. Galera, são. Oh, será eu que era... Não da... Hã? Acho que é pra pular no dragão. Ah, não pula na boca do dragão! Ele te engole. JV. Vem aqui, vai. A não tem noção de onde é o lugar Eita, certo. eu dei TP pra você! Hã? Eu tinha passado, mas eu dei TP pra você. Espera. Burra. Eu passei, mas eu dei TP. Burra! Aí, passei. Pronto. Boa. Gordo. JV, tá cuidado com esse pacu aqui, que esse pacu aqui é doido. Esse pacu agora é de cacto. Ah não, vai dar ruim. Pacu de cacto não é meu forte. Na verdade, nada é meu forte, pelo visto. É verdade, você todas as coisas que você viu. Eu também. Dá TP, rápido que eu vou morrer! Dá TP, dá TP! Eu vou morrer! Dá TP! Dá TP, dá TP! Não, dá TP! Foi, deu certo, deu certo. Pode vir! A gente vai conseguir! O pulo pélvico! Burro. Mas eu passei! Eu peguei a chave! Peguei a chave do terceiro baú, ok. Galera, esse foi o baú mais difícil. Tem um baú número 4 agora. J. E tem, tem mais caminho um aqui. Desafio do baú número 4. JV. Desafio do baú número 4. MP, Wave 1. Mata o óbvio. 12 entidades. Eu tô aqui, Mo. Mata as entidades. Wave 1. São quantas waves? Vai, vai ser um saco isso aqui. No mínimo 25. Galera do céu! JV mata todo mundo! Se essa já tá difícil, imagina só. Imagina só. Imagina as duas. Ah, não sei, três waves. Três waves. É, Saiu é assim tu... wave, mano? Onda. É não, monstro. Onda. Não, é monstro. Ó, oh, 16. Um wave Já tinha. Já tá J. 16, aí. monstro. vai duplicar isso aí. Será... Será... Será que. Meu Deus. Galera, isso vai dar ruim. Pelo menos tá com a mão né? É, pelo menos isso. Tô marcando um o pouco. Mas, pa... ai, meu Deus, meu wave 3, eu gente que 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 acabou. Não acabou a gente nem terminou essa. Não acabou nenhuma porque tá vindo a outra. Não acabou nem a segunda, tá vindo outra. JV, Vi, eu preciso recuperar minha vida. Eu vou morrer. Calma. Respira, Mumu. Respira, galera. Eu vou sobreviver. JV, tá eu posso atrair eles e você matar, ó. É, mas não tem como dividir, não. Como é que a gente vai dividir? Mata eles. Mata eles. Tudo estrategia, do alemão, estratégia. Você tem que matar primeiro os meus, né, pra atrás do teu pré. Agora, agora começa a correr aí, que eu tô matando aqui. Beleza, tô... matei os meus. Tô tentando matar aqui também. Calma. Galera, eu não nasci pra ver pesaço. Pessoal, sai. Eu tô atrás. Que isso? Pronto! Acabou? Acabou as waves? Ou, ou, ou sou eu contra você agora? Não. E agora? Cadê a chave? Você pegou a chave? Já tá vendo? Você pegou... A... Moço, libera a chave. É verdade, cadê a chave? Galera, não é, não é pra ter pego uma chave aqui, não? Ô, oh, bate não. Galera... Será que... O quê? O cara não lembrou a chave por quê? Por que, que o cara não deu a chave? A gente não matou todo mundo aqui? amigo, como é que você vê esses blocos aí? De onde que vê esses blocos na sua vida, Jotinha? Não pergunto. Ô, galera. A aqui há muito tempo. E aí, vamos dar a chave? Então, pessoal, o vídeo vai ficando por aqui. Basicamente, o mapa bugou nessa fase. Eu vou ter que rejogar o mapa inteiro. É o seguinte, é o seguinte. Hã? É o seguinte. Ah. Que, que é o seguinte, Jotinha? Pera aí, eu tô quase morrendo aqui. Morrendo de quê? Dá um segundo aqui. Eu, eu tô me despedindo, Jotinha. peraí me dá um segundo. Eu tô falando tchau, Jotinha. Eu sei porque ele bugou, mano. Por que, que ele bugou? Porque o mapa quer é que a gente brigue até o final, para Pra saber quem vai ser o verdadeiro vitorioso da batalha. Não é que é isso que o mapa quer não, Jotinha. Jotinha, já já tinha, não, não é isso que o mapa quer, não. Jotinha, eu falei que não é isso que o mapa quer, Jotinha. Ai, ah, eu falei que não é isso. Morra! Eu me nego a perder. Morra, morra! Galera, eu vou. Sai, sai de mim. Sai. perder isso aqui. Sai de mim, Jotinha. O Inega morrer, o Inega morrer. Sai, Jotinha! Tá... Nossa, eu ganhei os gladiadores, galera. Eu sou incrível. Pela primeira vez eu ganhei o Jotinha de alguma coisa. Aí é quando eu ver o mapa, desbuga, eu vou ficar muito feliz. Oh, seria meu sonho esse mapa desbugar. Você vou ter que jogar o mapa inteiro agora. Tava me despedindo aqui, você acabou com a minha dispersão aqui, Jotinha. Foi mal, galera. Não vou dispersar um pouquinho mais, não. Minha despitência aqui também. Oxi. Deixa eu me despedir. Então, pessoal, o vídeo vai ficando por aqui. A gente tentou. A gente vai continuar o mapa se vocês quiserem. Só deixar o like aí embaixo. Tem vários baús dentro de baús que a gente tem que mergulhar pra achar outros baús e achar outros desafios do segredo do baú. Então, deixa o like. O canal já tá aqui na descrição. Até o próximo vídeo. Tchau!